Aqui no centro procurando os balde quadrado e margarina. Em tudo que vocês mandam, uns mandam, vai na tintaria de construção, não tem. Vai em restaurante, não tem os balde. Vai em restaurante, vai em supermercado, não tem os balde de margarina quadrado. Esse é muito difícil. Ah, mas arruma uns balde de tinta quadrado de alumínio que você... Sim, esse aí eu consigo, mas ele é pesado. Se eu já quero diminuir o peso da minha bicicleta, colocar uns balde daquele, não dá certo, irmão. Você vai dizer, olha ali o balde redondo. O balde redondo não vai dar também, porque ele é redondo. E a estrutura da bicicleta, que são um gancho aqui e outro aqui, ele não dá muito certo. Uns balde tipo meu, aí eu teria que adaptar uma fechadura, né, e comprar outro mais ou menos e coisar a fechadura, é o que eu tô pensando em fazer. Ai ai, se eu tô nervoso, tô sim. Cidade grande é uma agonia, muito barulho, muita gente. Cidade grande, entre aspas. Agora eu tô indo na casa do bolo, ver se eu consigo achar os baldes de margarina quadrado. Eu perguntei ao moço aqui, mas não tem. Eu encontro de tinta em algumas tinta, mas são tudo cheio. Eu não vou comprar, é muito caro, quero despejar fora tinta, poluição. Ah, mas aqui na minha cidade tem, aqui tem. É, mas onde eu tô passando não tem. Meu Deus do céu, cara. Não adianta pedir ajuda a ninguém, ninguém vai te ajudar. Você vai ter que fazer as coisas sozinho. Que agonia, mano, que agonia atrás desses baldes, pra ir embora logo, porque tá cheio de chuva, tá cheio, tá um tempo de chuva, de perder, de molhar e passar mais perrengue é grande. Vou ver aí, quando se eu não encontrar nessa cidade, eu vou dar um jeito de arrumar os baldes parecidos com o meu, tentar adaptar, colocar a fechadura, vai ser mó burocracia, mas vamos seguir pra... Agora é sexta-feira. Vou tentar arrumar uns baldes.